Bem-vindo, Aquário. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 30 de maio de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Aquário, hoje é um dia crucial para você, onde se deparará com a oportunidade de aceitar uma oferta que pode mudar significativamente a sua vida. Este é o momento de se abrir para novas possibilidades e deixar para trás todos os bloqueios que você vem enfrentando, seja no âmbito amoroso ou financeiro. A chave é focar na sua própria visão e não permitir que as opiniões dos outros o desviem do seu caminho. A mensagem de hoje destaca a importância de confiar na sua intuição e nas mensagens que você recebe de dentro. Você pode ter sentido resistência a certas mudanças por falta de compreensão das pessoas ao seu redor, mas deve lembrar que seu caminho é único e só você pode decidir o que é melhor para você. Este novo capítulo que se abre diante de vocês está repleto de oportunidades de crescimento e transformação. É essencial que você mantenha uma prática diária que o conecte com seu corpo e espírito. Exercícios simples, como movimentos de mobilidade durante outras atividades, podem ajudá-lo a manter o foco e a sintonia com suas necessidades físicas. Essa conexão com seu corpo permitirá que você ouça melhor sua voz interior e siga seus verdadeiros desejos. O As de Paus indica um período de crescimento e mudança física. Isso pode se manifestar na forma de uma nova carreira, uma mudança ou até mesmo a decisão de constituir família. Este é um bom momento para estabelecer hábitos que o fortaleçam tanto física quanto espiritualmente. Visualizar sua vida ideal e conectar-se diariamente com esse ideal o ajudará a manifestar seus sonhos. Sua mensagem do universo hoje é: as decepções anteriores foram apenas um ensaio para as grandes coisas que estão por vir. Não se arrependa dos amores passados, pois cada experiência o tornou mais sábio e mais forte. Este é o momento de focar no que você realmente deseja e permitir que as coisas se desenvolvam naturalmente. Confie que o universo está alinhado com suas intenções mais puras e que cada passo que você dá o aproxima de sua vida ideal. Por fim, preste atenção à sua alimentação e à forma como você se alimenta. Opte por alimentos simples e nutritivos que realmente nutrem o seu corpo e o ajudem a manter o foco e o equilíbrio. Ao fazer isso, você será capaz de se conectar mais facilmente com seu verdadeiro eu e avançar em direção aos seus objetivos com maior clareza e propósito. Aquário, hoje é um dia para abraçar a mudança e confiar no seu caminho. Deixe-se guiar pela sua intuição e abra o seu coração para as maravilhosas possibilidades que o universo reserva para você. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. 1. O Cavaleiro de Copas. A energia de hoje começa com o aparecimento do Cavaleiro de Copas, indicando que você poderá receber uma oferta ou convite especial. Essa pessoa vem com intenções genuínas, oferecendo apoio de um amor incondicional. Se você estiver procurando ajuda ou informações, alguém pode fazer tudo para ajudá-lo. Esta energia traz bênçãos e lembra a importância da generosidade e do amor em nossas interações. 2. Justiça invertida. A carta da Justiça invertida indica que você pode estar lidando com uma situação que lhe parece injusta. Provavelmente foi um período difícil em que você sentiu que não estava sendo tratado com justiça. Esta carta convida você a olhar atentamente para a situação e procurar verdades ocultas. Algo que o preocupava finalmente virá à tona, permitindo-lhe enfrentar e resolver esse desequilíbrio. 3. Nove de Paus. O Nove de Paus indica que você tem enfrentado desafios e está em guarda, preparado para qualquer eventualidade. Embora você se sinta cansado, isso é um lembrete de sua resiliência e determinação. Não deixe que as dificuldades te desencorajem, você está perto de chegar a um ponto de resolução. Mantenha sua força e siga em frente com confiança. 4. Seis de Copas. O Seis de Copas sugere que alguém do passado pode retornar à sua vida, trazendo consigo memórias e emoções. Essa pessoa pode oferecer apoio ou ajudá-lo a resolver uma situação atual. É um momento de reencontrar velhos amigos ou familiares, relembrando momentos mais simples e amorosos. A energia desta carta é nostálgica e calorosa, trazendo conforto. 5. O Mago.
O mago aparece como um sinal de novas oportunidades e do poder de manifestar seus desejos. É uma carta que incentiva você a agir e usar suas habilidades e recursos para criar a realidade que deseja. Este é um momento para sermos proativos e não perdermos as oportunidades que surgirem. A presença do mago garante que você tem o poder de mudar seu destino e atingir seus objetivos. Hoje, Aquário, é um dia de revelações e oportunidades. O Cavaleiro de Copas traz apoio e amor genuíno, enquanto a Justiça Invertida leva você a enfrentar e resolver uma injustiça. Apesar dos desafios que você enfrenta, o Nove de Paus lembra sua resiliência. O Seis de Copas conecta você ao passado, oferecendo conforto e ajuda. Por fim, o Mago lhe concede o poder de manifestar seus sonhos e mudar seu destino. Mantenha a calma, evite conflitos e aproveite as oportunidades que o dia lhe oferece. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Aquário, hoje é um dia cheio de potencial para prosperidade financeira. Se você tem sentido bloqueios quanto à manifestação do dinheiro, este é o momento de liberá-los. Concentre sua energia na visualização da abundância que deseja atrair. Lembre-se de que o impede de seguir em frente são as opiniões e energias negativas dos outros. É crucial que você mantenha uma mentalidade positiva e se concentre em seus próprios objetivos financeiros. A chave para superar esses bloqueios financeiros é confiar na sua intuição. Se você acha que hoje se apresenta uma oportunidade financeira, não hesite em aceitá-la. O universo está guiando você para um caminho de prosperidade, mas você deve estar disposto a tomar decisões ousadas e seguir em frente, mesmo que os outros não entendam a sua visão. Sua capacidade de visualizar sua vida ideal será um poderoso ímã para atrair riqueza. Hoje, preste atenção especial a quaisquer sinais ou orientações que receber em relação ao dinheiro. Pode ser um bom dia para rever suas finanças e fazer os ajustes necessários para garantir sua estabilidade futura. Além disso, considere praticar práticas diárias que o conectem ao seu corpo e espírito, como exercícios de mobilidade, que também podem ajudá-lo a manter a mente clara e o foco em seus objetivos financeiros. Finalmente, é essencial que você esteja aberto a novas ideias e abordagens para gerar renda. Não se limite ao conhecido, explore diferentes maneiras de aumentar sua renda e diversificar suas fontes de dinheiro. O universo está alinhado para apoiá-lo em seus empreendimentos financeiros, e com a atitude certa, você pode fazer avanços significativos em direção à abundância hoje. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 30 de maio são 12, 45, 23, 51, 26, 38. Amor diário. Na área do amor, Aquário, hoje é dia de refletir e abrir o coração para novas possibilidades. Se você sentiu resistência ou bloqueios em seus relacionamentos, é hora de liberá-los. As opiniões e energias dos outros não devem ditar o seu caminho amoroso. Concentre sua energia no que você realmente deseja em um relacionamento e permita que sua intuição o guie. Hoje você pode se encontrar em uma encruzilhada em sua vida amorosa, onde deverá decidir se deseja seguir em frente com um relacionamento ou se abrir para novas oportunidades. Confie na sua voz interior e nas mensagens que você recebe do seu eu mais profundo. O verdadeiro amor chegará até você quando você estiver alinhado com o seu eu autêntico e seguir seu próprio caminho sem ser influenciado por opiniões externas. Se você está em um relacionamento, hoje é um bom dia para se comunicar de forma aberta e honesta com seu parceiro. Compartilhe seus desejos e sonhos e trabalhe em conjunto para superar quaisquer obstáculos que possam impedir o seu crescimento mútuo. Lembre-se de que a verdadeira conexão é baseada na autenticidade e no apoio mútuo. Para quem está solteiro, este é um ótimo momento para focar no autocuidado e visualizar o tipo de relacionamento que deseja. Imagine seu parceiro ideal e como você gostaria que sua vida amorosa se desenvolvesse. Ao manter essa visão clara e positiva, você atrairá a pessoa certa para a sua vida quando chegar a hora certa. No trabalho, Aquariano, hoje é dia de abraçar novas oportunidades e aceitar ofertas que possam surgir. Se você sentiu bloqueios em sua carreira, agora é a hora de liberá-los e avançar em direção aos seus objetivos profissionais.
Concentre sua energia em suas próprias ambições e não deixe que as opiniões dos outros o desviem do seu caminho. Este é o momento ideal para considerar uma mudança de carreira ou um novo projeto. O As de Paus na sua leitura indica crescimento e mudança no campo profissional. Não tenha medo de tomar decisões ousadas e siga sua intuição no trabalho. Este novo capítulo da sua vida profissional oferece-lhe a oportunidade de desenvolver competências e explorar novos horizontes. Além disso, é importante que você estabeleça hábitos diários que o conectem com seu corpo e mente. Exercícios simples de mobilidade podem ajudá-lo a manter o foco e a energia no trabalho. Uma mente clara e um corpo saudável são essenciais para o sucesso profissional e permitir-lhe abordar as suas tarefas de forma mais eficaz e criativa. Por fim, lembre-se de que a chave para o sucesso no trabalho é a autenticidade. Certifique-se de que suas ações e decisões estejam alinhadas com o seu verdadeiro eu. Ao fazer isso, você não apenas alcançará seus objetivos profissionais, mas também encontrará maior satisfação e realização em sua carreira. Saúde. Quanto à saúde, Aquário, hoje é um dia para focar na conexão com o corpo e o espírito. A prática diária de exercícios de mobilidade e o cuidado com a alimentação são essenciais para manter um equilíbrio saudável. Ouça o seu corpo e dele o que ele precisa para funcionar de maneira ideal. A chave para uma boa saúde é a simplicidade. Opte por alimentos simples e nutritivos que realmente nutram o seu corpo. Evite complicar demais sua dieta com ingredientes e temperos excessivos. Ao manter sua dieta simples, você conseguirá identificar melhor quais alimentos são bons para você e quais não são. Além disso, preste atenção aos sinais do seu corpo enquanto come. Aprenda a ouvir a sua língua e pare quando o sabor da comida não parecer mais tão atraente. Este é um sinal de que seu corpo recebeu a quantidade adequada de alimento. Essa abordagem consciente da alimentação pode ajudá-lo a manter um peso saudável e evitar comer demais. Por fim, considere incorporar práticas de autocuidado que o ajudem a ficar em sintonia com seu eu interior. Meditação, yoga ou simplesmente passar algum tempo na natureza podem ser formas eficazes de reduzir o estresse e melhorar seu bem-estar geral. Ao cuidar do corpo e da mente, você estará mais bem preparado para enfrentar os desafios do dia a dia. Família e amigos. No âmbito familiar, Aquariano, hoje é um dia para estreitar laços e melhorar a comunicação com seus entes queridos. Se você sentiu tensão ou incompreensão em sua família, agora é a hora de abordar essas questões com uma atitude aberta e compreensiva. O segredo é expressar seus sentimentos com clareza e ouvir os outros com empatia. Novas dinâmicas familiares podem surgir hoje, como mudanças na estrutura do lar ou decisões importantes que afetam a todos. Mantenha uma atitude positiva e lembre-se que, embora nem todos vejam as coisas da mesma forma no início, com tempo e comunicação aberta, um entendimento mútuo pode ser alcançado. Dedique tempo a atividades que fortaleçam o vínculo familiar, como passar bons momentos juntos ou fazer atividades ao ar livre. Estas experiências partilhadas podem ajudar a aliviar tensões e criar memórias positivas que fortalecerão as relações familiares a longo prazo. Por fim, lembre-se que cada membro da família tem o seu caminho e é importante respeitar e apoiar as suas decisões. Ao promover um ambiente de apoio e compreensão, você pode criar um lar harmonioso e amoroso. A família é fonte de força e segurança e, trabalhando juntos, vocês poderão superar qualquer obstáculo que surgir em seu caminho. Compatibilidade. Hoje, Aquário, sua compatibilidade com outros signos do zodíaco é especialmente influenciada por sua necessidade de autenticidade e liberdade. Os signos de ar, como Gêmeos e Libra, compartilham seu amor pela comunicação e pela criatividade, o que pode levar a conexões profundas e estimulantes. Com Gêmeos você poderá encontrar um parceiro na busca por novas ideias e aventuras, enquanto com Libra poderá desfrutar de equilíbrio harmonioso e compreensão mútua. Signos de fogo, como Áries e Sagitário, também podem ser compatíveis com você hoje. Áries pode inspirar você com sua energia e determinação, enquanto Sagitário pode compartilhar seu amor pela exploração e expansão de horizontes. Esses relacionamentos podem ser dinâmicos e emocionantes, cheios de paixão e entusiasmo. No entanto, pode haver desafios com signos de terra, como Touro e Capricórnio, uma vez que a sua abordagem prática e o desejo de estabilidade podem colidir com a sua necessidade de independência e mudança.
É importante encontrar o equilíbrio e trabalhar a comunicação para superar essas diferenças. Finalmente, os signos de água, como Câncer e Peixes, podem oferecer uma conexão emocional profunda e apoio incondicional. Esses relacionamentos podem ajudá-lo a explorar suas próprias emoções e a encontrar uma sensação de segurança e pertencimento. Ao se abrir para essas conexões, você poderá descobrir novas dimensões de si mesmo e de seus relacionamentos. Sua cor da sorte hoje. A cor preferida do dia para você, Aquário, é o azul. Esta cor simboliza calma, serenidade e verdade. Incorporar o azul em suas roupas ou no ambiente hoje pode ajudá-lo a manter a mente clara e o coração calmo, facilitando a comunicação e a introspecção. A frase do dia. A decepção de ontem é o prelúdio da grandeza de hoje. Esta frase lembra que cada experiência, por mais difícil que seja, prepara você para algo melhor. Mantenha a fé no processo e siga em frente com confiança e determinação. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!